Fala aí galera, beleza? Etsbag Game trazendo pra vocês mais um vídeo de Black Ops 2 pro canal, galera. E hoje, dando Balanço de continuidade à força letal autorizado. nossa Free for All com todas as armas, e hoje com uma arma que eu acho uma delícia: SWAT, galera. SWAT, rajadinha de 3 tiros. Cara, acho essa arma uma delícia. Beleza? É o seguinte, pra você que não tá ciente aí, não assistiu os outros vídeos, não sabe. Beleza? Não sabe que série que é essa. Boa, já comecei bem. Aguardando Eu ordem. preciso vencer todo vencer os Free For All com todas as armas do jogo, beleza? Beleza, mais um ali, tem um cara nas costas. Ah, já levei, filho. Ó, tem um dozeiro aqui, hein? Ah, mano, vacilei muito. Fiquei de costa. Minha movimentação foi bem Avanço bosta inimigo agora. acima. Mas comecei muito bem. Comecei muito bem, pegando aí uma skillzinha legal. Galera, não esquece de deixar um like, se inscrever no canal se não for inscrito. Tô tentando trazer aí o máximo de vídeo possível, aí uma frequência boa de vídeo, né? Do Black Ops 2 enquanto sai o WW2. Beleza, beleza. Só vamos. Preciso vencer. Essa arminha, cara, eu gosto muito dessa arma, cara. Quando você tá com a mira afiada, ela é uma arma muito boa. Mas você precisa estar com uma mira boa, né? Ó, eu acho que tem cara aqui. Onde o cara tava ali no final do mapa deitado. O que que você tá fazendo aí, meu parça? Levei mais um aqui. Tem cara ali. Ou vai vir aqui. Não sei. E tem cara atirando em mim. Não deu nem de saber da onde que tava vindo o tiro. Eu acho que, galera, eu acho que se eu não me engano, aqui é o quinto vídeo dessa série, ou o sexto, não me lembro exatamente. Um cara aqui. Mais outro aqui. Ninguém ali. Tem cara atirando em mim, deve estar na janela. Beleza. Vai dar respawn aqui, que eu tô ligado. Não. Opa, você tá Avanço fazendo aí, inimigo meu a mim. parça? Então, esse eu acho que é o quinto vídeo, se eu não me engano. Fiquem espertos. E eu tenho que postar tanto as vitórias quanto as derrotas. Se eu não ganhar Avante aliado a o Free caminho. For All, aí eu trago outro vídeo de novo até vencer com aquela arma, né? Por enquanto só teve a M27, se eu não me engano, que eu joguei, tive que jogar duas partidas para vencer. Só que eu preciso dar uma melhorada na minha movimentação aqui no Free For All, cara, que eu tô meio nubão andando aqui no meio do mapa aqui. Caraca, que mira é essa, Edson? Brincadeira, hein? Brincadeira essa mira minha agora, hein? Avistante inimigo a caminho. Cara, porra! O cara já tá 20, mano. Ah, não, mano. Comecei a nubar na mira, cara. Tava jogando bem pra caramba no início. Agora a mira começou a ficar ruim. O cara tá 20. Eu tenho que ficar esperto, senão eu não vou vencer isso aqui. Opa, tem um cara aqui. Beleza. E eu tenho que aproveitar para me vencer enquanto eu tô. Vencer de primeiro enquanto eu tô jogando com essas armas, cara. Assalto e sub. Porque quando eu mudar pra sniper ou secundário, o negócio vai ser meio louco. Avance em 12 espera. nem se fala, né, cara? Nem sei se eu vou conseguir vencer de 12. Sniper. Cara, sniper eu vou sofrer. Avance Isso é rápido. louco. É mais fácil eu vencer de 12 do que de sniper. Porque 12 é um pouco mais fácil, né? Beleza. Não esquece de deixar um like, se inscrever no canal. Nossa, que balinha que eu levei. Opa. Beleza, levei. Tem cara aqui, ó. E tem cara lá atrás também. Beleza. Fechou. Ó, o cara ali no cantinho. Levei um double kill de boa. Ó, já empatei. 25, hein? Ninguém. Opa. Morreu. Ah, mano. Puta, mano. Não, tava sem bala recarregando. Opa, tem cara aqui. Já morreu e eu levei uma snipada. Tô na frente, 27. Bom, empatado agora, né? Porra, achei que eu não ia matar esse Avance cara, inimigo a mano. caminho. Beleza, 29. Vamos pegar o último, vamos vencer. Preciso vencer. E beleza. Isso aí, galera.
Venci mais uma arma vencida. Não esquece de deixar um like, se inscrever no canal, que é nóis, beleza? Valeu, fui!